Boa tarde, meu nome é Wesley, sou aluno do curso de Letras em Inglês, do Centro de Formação de Professores, né? Aluno bolsista do programa PET Afirmação, e meu trabalho é Táticas de Combate ao Genocídio Subnotificado no Recôncavo Baiano. Esse trabalho é orientado pelo professor Dr. José Raimundo dos Santos, né? No programa de Educação Tutorial Conexão de Saberes, Afirmação, Acesso e Permanência de Jovens de Comunidades Negras e Rurais no Ensino Superior, financiado pelo FNDE. A presente pesquisa tem como foco a análise de obras audiovisuais e literárias no contexto do Recôncavo Baiano, em especial o hip-hop produzido na área conhecida como 075, mostrando como a produção artística do Recôncavo está interligada com suas origens e raízes em África, empenhado em denunciar violências cometidas no interior da Bahia por agências racistas. Percebemos que a oralidade, como forma de comunicação ancestral, é perpetuada neste movimento, assim como na literatura produzida pelo povo preto. A justificativa é que busca-se, através de uma análise bibliográfica, analisar como a literatura preta produzida pelo hip hop no Recôncavo tem a capacidade de fornecer à população preta munição cognitiva, elucidando o caminho rumo à liberdade e fornecendo armas para o enfrentamento às opressões. E também mostrar como essas produções carregam o peso da pouca visibilidade causada pelos algoritmos e organismos serventes à supremacia do Estado racista, que sempre organiza sistemas que visam inviabilizar obras que denunciem racismo e preconceito. Os objetivos dessa pesquisa é desenvolver e apoiar pesquisas sobre relações poéticas e políticas entre a literatura e os diferentes sistemas culturais em que ela se inscreve, analisar a importância dos estudos sobre literatura africana e a produção artística literária no Recôncavo, e denunciar violências cometidas pelos supremacistas brancos no interior da Bahia. Com base no que o escritor nigeriano Chinua Achebe diz, para combater uma opressão de maneira efetiva, é necessário ter dois tipos de conhecimento. O primeiro, de que a opressão é real e que o indivíduo em questão sofreu uma queda tanto moral quanto social. E segundo, o indivíduo deve saber quem é seu inimigo, saber o real nome do seu opressor, e não um falso nome. Diante disso, o hip hop surge como arma fundamental, porque, diante desses apontamentos, as obras produzidas pelos MCs aqui do Recôncavo têm mostrado em larga escala quem são os verdadeiros inimigos do povo preto, apontando atrocidades cometidas pelos supremacistas do Estado e denunciando nomes, instituições governamentais e agências que financiam o sofrimento do povo do Recôncavo e distribui violência gratuita em nome de preconceito e em prol de dinheiro e da propagação da política do medo, né? As obras que são utilizadas, né, no nessa pesquisa é o livro de ensaio A Educação de uma Criança sobre o Protetorado Britânico, Chinua Achebe, o escritor nigeriano, né, e algumas obras produzidas por alguns MCs baianos, que aqui eu trago dois exemplos, né, o disco Arte Abstrata e o disco Supremacia. Todos dois é uma produção audiovisual de música, e há um conto escrito, né, sobre cada um dos discos também, e esses contos são analisados na ótica do que o escritor nigeriano vem falar. Os resultados esperados é trazer informações sobre ancestralidade, oralidade e história de África, permitindo que seja acessado de forma lúdica informações tidas como essenciais para o enfrentamento do genocídio e preconceito, tendo como foco mostrar como essas produções seguem alinhada ao que é defendido por Chinua Achebe e cumpre seu papel no enfrentamento ao racismo e preconceito, denunciando violências diárias que as pessoas sitiadas do Recôncavo sofrem todos os dias. Aqui algumas referências, né? E eu agradeço pela atenção. Tenham todos um ótimo dia.